Soldados 76. Somos todos soldados agora. Para você, ver. Olhos do lobo. Eu vejo aquilo que está além de minha visão. Vencedor. Pontuação. 3-2. Batalha, Fara. Eu protegerei os inocentes, assegurando a área. Thank you.
Alfa Tirador, deixem para mim. Perfeito. Agora eu me sinto pontuação. 4-3. Batalha Tracer. Luta em ponto do jogo. A cavalaria chegou. Vamos tentar de novo. Pontuação 4-4. Batalha meio. Vai. Luta em ponto do jogo. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. Acho que isso doeu. Jogada da partida.